Ah, mas não, onde? Nossa, que tanto boi. Onde que é esse boi? Vai lá no idioma, não. Aqui, pessoal, já tenho uma junta de boi aqui já. O pessoal está chegando. Ah, é. O tanto de boi, porque o tantinho de pedra. Que carro tem? Ô, Prinha, tira esse carro daí, põe pra baixo. Ô, marcante. Marcante. Boa. Pessoal, o boiado tá chegando. Esse carro de boi aqui, sentido a mato dentro do sítio de carro de boi. Abençoa, Senhor, as famílias. Abençoa, Senhor, as famílias.